canal dela. Ela vai estar postando aí vários covers, tá bom? De muitas músicas legais, muitas músicas boas. Eu vou deixar aqui na descrição o link do canal dela para que você se inscreva no canal dela. A Fernanda é uma besta, vou deixar ela falar aí. Fala aí, Fernanda. Isso aí, já tá bom demais. Beleza? Se inscreva no canal da Fernanda, ajuda a gente aí, compartilha, tá bom? Ative as notificações do canal dela aqui na descrição mais uma vez. Muito obrigado, valeu, que Deus abençoe. Tchau, tchau.